Quadrante, com Paulo Altran. De Mário Quintana, Canção do Amor Imprevisto. Eu sou um homem fechado. O mundo me tornou egoísta e mau. E a minha poesia é um vício triste, desesperado e solitário, que eu faço tudo por abafar. Mas tu apareceste com a tua boca fresca de madrugada, com teu passo leve, com esses teus cabelos. E o homem taciturno ficou imóvel, sem compreender nada, numa alegria atônita. A súbita, a dolorosa alegria de um espantalho inútil, onde viessem pousar os passarinhos. E vamos ao teatro.